Como é que a gente faz para saber se uma lima rotatória ou reciprocante ele já deu o tempo de vida dela dentro do canal e você tem que descartar antes que aquele instrumento né, ocasione uma fratura? Bem, eu estou aqui mostrando para você e na verdade não vai ser pela inspeção. Não tem o que eu olhe aqui para minha lima que eu falo, poxa, vida será que essa lima ela está com cara de quem vai fraturar no canal? Não está. É lógico que muito diferente dos instrumentos de aço inoxidável, os instrumentos é, manuais de aço inoxidável que você consegue ver, nessa né? lima aqui tá jóia, tá sem deformação, mas se ela tiver algumas torções aqui, eu vou gradativamente vendo as deformações que esse instrumento aqui sofre e eu posso muito mais facilmente falar assim, poxa, esse daqui, ó, já era, tempo de dar tchau e garantir que eu não vou causar nenhum acidente ali pro meu paciente. Mas os instrumentos rotatórios e reciprocantes que a gente tem, a gente não tem essa facilidade. Casos excepcionais acontecem, aqueles momentos de sorte da vida, onde você gasta a sua sorte e remove, às vezes, um instrumento do canal com uma deformação que estava imediatamente anterior à ocorrência de uma fratura, mas isso daqui é uma ocorrência muito rara. E vou falar para você daí uma experiência pessoal, tá? Isso daqui já aconteceu quando. É, num caso de uma dificuldade anatômica extrema, cur curvaturas com múltiplos planos, eu usar um instrumento de primeiro uso, tá? E esse instrumento eu senti na verdade um, um, como se fosse um, uma espécie de um tranco, algo diferente ali no motor. E a hora que eu tiro essa lima que era zero e estava ali naqueles primeiros momentos de uso, e eu consigo ver uma deformação e não fraturou lá dentro, né? Também por causa de um treinamento de uma sensibilidade muito grande ali para você sentir qualquer alteração tátil no momento que você está usando o motor, certo? Mas isso aqui é o excepcional, vamos voltar aqui no, no, no feijão com arroz, no dia a dia, não vai ser assim que você vai olhar para a tua lima e decidir, né? Fala, poxa vida, será que essa lima vai fraturar? Como você não tem bola de cristal, sugiro que você faça o quê? Controle o número de usos, e você vai controlar da forma que você quiser, você anota no envelope de esterilização, você... É, existem papeizinhos de anotação existem é, no, no próprio, o próprio stop né a gente tem às vezes alguns stops aí que eles têm umas aletinhas que você vai pode ir puxando essas aletinhas e aí você vai controlando esse número de usos a forma como eu anoto não tá não é num post né que só tá para exemplificar mas é dessa forma tá vamos lá eu fiz quatro canais molar com quatro canais dente com quatro canais então eu anoto quatro Aí o outro dente tinha dois canais, o outro dente tinha dois canais, dois e assim por aí vai, né? Um, um limite sempre seguro quando eu vou usar em casos mais complexos. É lógico que eu vou pegar um instrumento às vezes primeiro uso é, ou, né? Um segundo uso ali que eu sei que no primeiro ele não foi extremamente é, usado porque tudo que vai influenciar nessa né, esse, esse desgaste, essa vida útil do instrumento é muita coisa, tem muitas variáveis envolvidas, por isso que não tem como pegar, chegar para você, ó, vai na fé aí que dá para você fazer, sei lá, 20 canais, né? Pode ser que dê, pode, pode ser que passe de 20, pode ser que passe de 20, não tem como a gente prever. Então a gente vai desenvolvendo um treinamento, né, e um bom senso, é, fazendo as anotações. Se eu tenho casos que são de uma curvatura extremamente difícil, múltiplas curvaturas, um raio de curvatura terrível, então eu vou fazer anotações, eventualmente às vezes até marcando um quinto uso. Aqui mesmo tem sido quatro canais. Isso é como eu faço, né? E pode ser que ajude você nas suas marcações é, a, a rotação que eu uso no instrumento. uso uma rotação excessiva? Usa uma rotação super alta? Achando que aquilo que vai, né? Nossa, eu sou super ousada, vou usar uma rotação altíssima. Então, não lembre que o número de ciclos que aquele instrumento está girando ali dentro do canal. Se ele tem uma curvatura essa lima em rotação contínua ou reciprocante, que seja numa curvatura, ela vai fazendo esse movimento aqui, né? Esse dobramento, desdobramento, dobramento, desdobramento. Já fez isso? Já brincou de fazer isso com clipes de papel para ver o que acontece? Você vai levando a fadiga do material. Lógico, o material é totalmente diferente, mas ah, o princípio é próximo. Você vai levando a fadiga. Então, você usa muito uma rotação super alta você já está predispondo aquele instrumento, né, uma fadiga cíclica mais antecipada. Então são pontos que você tem que saber aí ao determinar o número de usos do seu instrumento, certo? Então não tem milagre se alguém falar para você, não, dá para você olhar aqui na Lima e falar, ou oh, falar assim, não, vai até o limite, cara. Você tem que saber antes do limite, né? Porque o limite já foi e já houve a fratura e aí a complicação é sempre muito maior, tá OK? Grande abraço, a gente se vê na próxima.